Aí abre o livro, caramba, virou ursinho puff. Aí tem uns pequinhos de animação, aí tem mais de passarinho no livro, aí dá close pra animação. Hoje tem quase de dois seres, que é a Rin e o Len ali. Aí os dois estão tipo assim, se olhando, aí abre os olhos. Abre os olhos, na verdade, olho pra frente, olhos, abre os olhos. Aí estão de mão dada. Aí um tá, a Rin tá de olho fechado, né? Tá olhando, tipo assim, filha, acorda, ele fala isso. Aí a menina acorda, os dois sorriem, enfim. Aí muda de quadro. E aí vai pro Kaito, Mico sempre dá merda. Aí o Kaito olha pra Mico, sorri. Aí a Mico preocupada, depois sai sorriso. Aí a outra lá é gótica, que eu esqueci o nome, tá orando pra Jesus Cristo abençoar ela e a vida, e ela ergue espada pro céu, aí olha, dá close pro céu. Aí é, parece um passarinho voando. Aí olha, aí aparece um close numa igreja. Aí o sino tá batendo, ding dong. Aí a princesa passando, dando soldados lá. E tem os serventes. Aí aparece o Len lá. Aí o Len olha pra ela, que tá olhando pra frente. Que aí ela fica branca. Aí aparecem pessoas com máscara. Máscara. Aí a pessoa vira um passarinho, né? Porque é super normal a pessoa virar um passarinho com um lacinho. Aí ela tá olhando pra fazenda da gaiola. E aparece o Len com outro passarinho. Aí ele olha pra ela e sorri. Aí ela sorri também. Aí ela fica nervosa, TPM, acabou. Aí ela tá sentada no trono. Aí aparece o Len, tipo assim, na boa. Aí se cumprimenta ela, parece mais uma palavra japonesa, que eu entendo. Aí ele faz, aí fica parecendo um século digital satânico. Aí a Rin tá dançando com o Kaito. Aí a flor cai. Aí alguém é morto por causa do Len. Aí a menina outra sofre por causa da mó, porque não tinha esposa. Aí ele, o Len tinha comprado pão. A amiga tava passando também, porque ela tinha comprado uma cesta. Aí eles se esbarram. Aí ele oferece ajuda pra amigo se levantar. A amigo aceita na boa, porque ela é muito legal. Aí ele fica, tá bom, meu irmão, eu vou te ajudar, com a cara de totalmente estúpido. Aí ele olha pra seriamente, com cara de morto, pra carta. Aí acontece um bagulho lá e a gente tá olhando pros passarinhos. Aí o outro faz uma faca, aí o Len tá e mata Mico. Aí ele tá comentando com um sorriso, aí depois parece aí chorando com uma faca segurando ela. Aí Kat chora e o Len fala algum treco lá, aparece um japonês, aí aparece os dois lá de manhãzinha comendo pão pra comentar, pão doce com os docinhos. Aí dá as close na comida pra humilhar todo mundo. Aí o Len fala alguma coisa, aí ela olha pra ele e ela sorri. Aí estou conversando, aí dá close no passarinho. Aí depois aparece o Kaito indo embora lá, deixando a Rin pequenininha. Aí aparece o Len dando umas ervas pra ela. Ela se recupera a vida, ficam sorrindo. Aí ficam se amando, aí dão a mão. Aí continuam com a mão dada. Aí dá um slash branco, aí aparece eles mão dada junto quando são adulto. Se eles são adultos, né? Aí aparece ela dormindo, aí aparece ele acordadinho, aí aparece ele abrindo os olhos, olhando pra ela, e dá um flash branco meio devagar. Aí aparece aquela rebelde lá que perdeu o marido, aí aparece o Kaito que perdeu o amigo, aí ela fala pra eles lutar contra o reino. Aí ele fica tipo, tá bom, tanto faz, aí eles vão até lá. Aí o Len com a faca, acho que corta o cabelo, aí ele se veste de princesa também, abre a porta com uma luz, ai meus olhos, aí a Rin tá tipo assim, meu irmão, o que você tá fazendo? Aí tá tipo, eu tô fazendo cosplay de você pra se sacrificar. Ela fala, não, tu não pode fazer isso não. Ela sorri, ou fica triste, aí dá um papelzinho, aí fica lembrando dos flash de passarinho, aí ele fica falando seco do coiso, aí ela tá chorando, ele tá tipo na boa, aí eles se vão, aí acontece o bagulho que eu não entendo nada. Aí o Len tá mandando passarinho lá pro céu. Aí ele fica olhando pro céu. Aí ele tem uma arma apontada pra si mesmo. Aí os dois se olham. Aí ele fala, lembrando dele. Aí ela presta mais atenção. E pensa que é a princesa lá, no dia que perdeu o marido. Aí parece os dois servantes lá. Aí é a princesa. Aí que tá com. E princesa entre aspas, tá olhando pra céu. E parece as palavras do demônio, porque eu não entendo japonês. Aí dá aquele close na igreja de novo com a guilhotina. Super normal, sabe? Uma guilhotina todo santo dia. Sabe? Aí aparece o Len amarrado, aí é outro capuzado ali com o frasco, que é a Rin. Aí tá tipo assim, aí a Rin tá olhando pra ele, aí ele está lá.
os dois tá encarando ele, o Leno sorri falando que foi secular. Aí os dois ficam na depressão. Aí o coisinho ficou olhando o passarinho que tá voando. Aí ele fica feliz. Aí ele fala algum treco. Parece que a Rin e eles estão conversando. Aí a Rin chora. Aí ela tem uns flash. Ela sorri no parágrafo do japonês de novo. Aí aparece os dois juntos de novo. Junto. Aí depois some. Aí só fica a Rin. Nossa, que triste. Aí ela aparece ela chorando com um close na cara dela. Aí cai aquele frasco que ele deu pra ela. Esse frasco fica rodando papel. Filha, você não deveria ter feito isso. Aí aparece uma mensagem pra gente que é eu te amo. Aí dá um flashinho branco. Aí dá uns flash no 2, tudo bonitinho lá, deitado na grama. Olha, encontrei um tempo de 4 folhas. Aí eles estão sorrindo, parece que estão rindo com mãozinha dada. Ai, que fofo. O problema é que isso não vai ter mais continuação, né? Porque alguém vai sacrificar em nome da rainha, né? Então é triste. Aí fica dando uns closinhos pra trás. E acaba nunca. Aí dá uns flash branco e acabou. Finalmente acabou.